Olha, pessoal, trabalhando lá no galinheiro, né? Tô lá gravando um pouquinho pra vocês e vim mostrar a vocês aqui como é que tá a preparação de chuva, né? Vamos ver se vem alguma chuvinha pra cá hoje, porque ontem choveu bastante, mas não aqui na região, em outra região vizinha. Olha, pessoal, como é que tá. Que formação bonita de chuva, né, pessoal? Ainda hoje, logo cedo, se formou ali, ó, uma nublação bem bonita. Olha, ali tá chovendo. E agora se formou aquele lado. Olha só, pessoal, como é que tá azul. Ontem à tarde choveu bastante naquela região ali onde tá chovendo agora. Foi muito trovão para aquela região ali ontem de tardezinha, né? Mas aqui não choveu ontem de tarde. Choveu anteontem. E hoje, pessoal, tá tão quente, a gente tá trabalhando lá no galinheiro. E eu tô trabalhando no galinheiro e meu irmão tá trabalhando lá nos tanques, né? Na Utiazia também tá aqui ajudando a gente, mas a gente trabalhou a pulso, viu? De tão quente que tá o sol agora, principalmente agora de tarde, né? Eu acredito que seja por conta dessa formação de chuva. Aí vai ficando assim, ó, aquele mormaço, né? Aquele sol quente. Olha só como tá azul, ó. Muito azul, né? Chuva demais por aqui na região da gente, viu? A nossa barragem, pessoal, já tá quase cheia. Esse dia eu vou lá gravar pra vocês. Se vir uma chuvinha dessa pra cá hoje, aí ela acaba de encher. Logo, logo a gente começa a escutar aqui os trovões, né? Que uma nuvem desse porte aí, com certeza, pelo que a gente vê, vai ser muito trovão, né? E vamos ver se vem também um pouquinho pra gente, né? Choveu anteontem, mas a terra já tá um pouco enxuta. Esse ano tá muito bom, pessoal, aqui para as plantações. Tá uma maravilha, viu? Chovendo cedo, a barragem vai encher cedo esse ano, mês de abril.
que ela sempre costuma encher depois de maio. Esse ano ela vai encher antes e vai ser uma maravilha. Aí tô trabalhando lá no galinheiro, trouxe até o carro de mão ali, ó, pra ver se leva uma areia para fazer massa, mas eu ainda estou em dúvida, porque se eu mexer massa e essa chuva vir para cá, né? Vou trabalhar com alvenaria, vou lá mostrar a vocês o que é que eu vou fazer lá com alvenaria. Aí vai ficar difícil para eu trabalhar, né? Eu acho que eu vou esperar um pouquinho, pessoal, e depois eu vou mexer a massa, né? Olha, e por ali tá se formando tipo um arco-íris, ó, um mini arco-íris. Olha. É porque eu acho que no celular não dá nem pra ver. É aqui, ó. No celular não tá saindo direito a imagem, não. Mas é uma coisa linda nessa formação. Por aqui tá o meu plantio de milho e feijão. No celular não dá pra ver, mas eu pessoalmente aqui tô vendo tudo nascidinho já. O milho como tá todo nascido, pessoal. Feijão também, ó. Nasceu até demais na plantadeira. Não ficou bem regulada. Ó. Já escutei o primeiro trovão. Não ficou bem regulada a plantadeira. Tem pé que nasceu 4 caroços. Tem corva que nasceu 4 caroços. Mas tem problema não, que feijão, esse tipo de feijão costuma morrer muito depois que nasce. Vamos ver no que vai dar esse roçado, né? Logo, logo também já vou vir dar uma chachada aqui que tá precisando. Olha como vem de mato. A lavoura nasceu, mas o mato também tá nascendo, pessoal. Olha só o tanto de matinho que vem nascendo. Isso é tudo bredo. Aqui a gente usou muito esterco, né, para fazer adubação. E aí as sementes de bredo vem. E aí, pessoal, trouxe a areia. Já tá ali, ó. Mas eu tô esperando, porque olha como tá ali, pessoal. A minha irmã tá trabalhando ali, mas olha como tá azul. Tô com medo de mexer a massa, né? E agora já são, deixa eu ver aqui que horas é. 3h20 da tarde, né? Do jeito que tá essa formação de chuva, pode se formar aí e segurar até a noite, né? Na verdade, se eu mexer agora e a chuva vir daqui a uns 20 minutos, eu não vou nem terminar meu serviço. E aí, vai ficar a massa perdida, né, pessoal? Ainda vai desmanchar o meu serviço. Aí eu trouxe aqui, ó, esses tijolos. Foi do galinheiro antigo, pessoal. Tô reciclando esses tijolos. Meu irmão quebrou lá e botou ali embaixo, ó. Aí eu tô reciclando eles. Alguns tem uns pedacinhos de massa, mas não tem problema. Esse tijolo eu vou usar para fazer o que, pessoal? Aqui uma parede. Eu vou subir uma parede junto com esse final. Até aqui, nessa estaca. Dessa estaca eu vou seguir aqui, ó. Até lá no final, ó. Uma parede por fora dessa estaca. Porque é o seguinte, a cobertura ela vai vir com a telha brasileira completa. Ela vai cair mais ou menos aqui, ó. O pingo de água, né? E aí eu vou fazer a paredinha mais para dentro. Porque tem que ter essa parede aqui, eu não posso deixar assim, ó. Porque na imagem aqui vocês não estão percebendo o declínio, né? Mas é bem inclinado aqui, ó. Aí enche de água. Esses dias choveu, anteontem, deu uma chuvada boa e ensopou de água, pessoal. A sorte é que as galinhas elas estão dormindo aqui, ó, em cima dessa mureta. Essas muretas, enquanto não finalizo, né? Aí eu nem botei poleiro porque elas dormem aqui em cima. Aí o que acontece? Encheu de água aqui, ó. Mas mesmo assim, quando enche de água, fica úmido, né? O ambiente e não fica legal para as galinhas dormir, né? A estrutura já tá pronta aqui também. Hoje chegou, pessoal, material. Chegou material para o meu irmão fazer o tanque. E também chegou os caibos que eu vou estar botando aqui em cima. Eu acho que eu vou fazer esse serviço agora. Vou botar os caibos, preparar aqui, porque não vou mexer com cimento nem tijolo hoje, né? Vou deixar para amanhã. Amanhã cedinho já começo na alvenaria. Faço a paredinha aqui, como eu disse a vocês. E já quero também terminar esse piso amanhã. Essa parte aqui não vai ter piso, pessoal. Vai ser na terra mesmo. Essa parte aqui, ó. As baias vai ter o piso, tudinho. E essa baia grande também vai ter o piso. Que aí quando eu fizer o piso,
e cobri aqui. Já tem onde as galinhas dormir bem chutinho, bem limpinho, né? E depois eu vou fechando, dividindo as baias, né? Que ainda falta aqui muito trabalho para fazer, pessoal. Para dividir essas baias tudinho, botar tela, fazer as portas. Vai ser 5 portinhas aqui. Ainda vai dar muito trabalho, né? E com os outros afazeres que a gente tem no sítio, a gente não consegue pegar aqui e terminar de uma vez. Aí, ó, trovão por ali, ó. Trovão tá rebolando por ali, que a mãe diz. Muito trovão. Eu disse a vocês que o trovão ia aparecer, e apareceu mesmo. Já deu as caras, viu? Ainda agora deu um trovão daqueles, pesado. E pra região ali onde tá... Eita, pessoal. Já desisti, não vou fazer mais nada. A nublação mudou, pessoal. Tá vindo pro lado de cá. Deixa eu mostrar lá. Rapaz. Benza a Deus, pessoal. Que coisa linda, viu? Eu não me canso de admirar essas paisagens. Tá caindo muito raio por ali, ó. Já vou flagrar um pra vocês. Botei aí na abertura do vídeo, né? Uma imagem aqui da nublação e tava caindo chuva somente ali, ó. Olha como é que já tá fechado, pessoal. Pensei que não ia vir chuva pra gente. Mas fechou agora de canto a canto. Olha pra isso. Muito relâmpago. Trovão por ali, ó. Não tem perigo de eu estar com o celular aqui, porque tá longe ainda a chuva, né? A chuva ainda tá bem longe. E aí, quando ela se aproximar mais, que tudo indica que ela vem um pouquinho aqui pra gente. Quando ela se aproximar mais um pouco, aí eu paro de gravar, né? Que ninguém vai correr o risco. Só que eu já dei uma adiantada boa aqui no serviço. E vou mostrar a vocês, né? Ontem eu fui mostrar um pouquinho da formação de chuva. Na verdade, nem choveu muito, pessoal. Choveu muito aqui na região vizinha. Foi chuva, viu? E por aqui, a chuva foi pouca. Aí, como não choveu, adiantei aqui um bocado aqui no galinheiro. Vou mostrar a vocês agora o que eu fiz por aqui. Olha, pessoal. Fiz essa paredinha aqui, ó. Que não tinha, né? Era só essa parede, ela vinha e morria aqui, ó. Eu resolvi fechar aqui. Depois eu vou passar uma massinha aqui só para cobrir aqui essa parte da frente. Também foi feito com tijolo reciclado lá do antigo galinheiro, né? E fiz também os pisos, pessoal. É um piso assim meio mal acabado. Não passei desempeno, nem nível, nem nada. Só espalhei a massa com a colher. Já tá bom demais, né? Aí aqui depois, quando eu for criar as galinhas direitinho, aí eu quero comprar o pó de serra pra forrar aqui e fazer a cama deles bem direitinho, né? Que aí não vai molhar de jeito nenhum. Vai estar as galinhas sempre secas aí, enxutinho, né? E o pó de serra também junto com a fezes das galinhas. Depois a gente pega e faz a adubação na horta, né? Vai ser muito bom aqui. Essa parte aqui, ó. Já tá pronto ali, os pisos tudinho. Ali fiz o ninho que eu tirei de lá. Aí ontem de tarde eu fiz essa parte aqui do piso. E sobrou um pouquinho de massa, eu botei lá no cantinho ali, ó. E olha como ficou. As galinhas pisaram, foi tudo, pessoal, de noite pra dormir, né? Aí, hoje de manhã eu terminei. Fiz esse restante aqui. Passei essa tela aqui também pra elas não pisar muito dentro. E sobrou um pouquinho de massa, eu passei aqui no pezinho da parede. Porque aí o que acontece, pessoal, essa parte aqui, depois eu pretendo jogar uma massinha aqui também para não ficar na terra limpa, né? Pra gente poder fazer a limpeza, fica melhor. Mas aí eu não vou fazer agora aqui, porque vai ficar coberto. E também, como meu irmão tá começando a construir ali os tanques de peixe, sempre sobe uma massinha, pessoal. Às vezes de tarde a gente mexe a massa e não dá tempo, escurece. E aí sobra aquele pouco de massa. Aí quando for sobrando de lá, aí eu vou espalhando aqui, ó. Vai ficar todo emendado, mas não tem problema. É só mesmo para não ficar na terra limpa, né? E a coberta vou fazer amanhã, pessoal. Já chegou a madeira. Hoje não vai dar mais tempo, eu já larguei hoje. Aí aqui fiz a parede também, ó. A paredinha que eu mostrei aí no vídeo acelerado. Já fiz. Já passei também um rebocozinho aqui por fora, uma massa na colher. Que é para quando a água vir daqui, ó, ela barrar ali
vem procurando o destino, e ali eu fiz um pouco curvado que a água já desce para lá. E foi um aperreio aqui para trabalhar com essas galinhas, pessoal. Eu era botando os tijolos, as galinhas subiam por cima, derrubavam o tijolo. Mas aí eu consegui, né? A chuva ainda desmanchou um pouquinho. As galinhas também pisou aqui, ó. Mas não tem problema, vai ficar meio rústico mesmo. Aí agora também só falta fazer a coberta e fazer a divisão das baias aqui dentro. Que vai ser com tela, né? Eu vou usar essa tela aqui, ó. Aqui dividindo em cima de cada paredinha dessa. E fazer as portas aqui, ó. Uma porta, duas, três, quatro, cinco. E a última lá que também vai ter porta, seis. Aí eu comprei a tela, pessoal. Já chegou o rolo de tela que eu comprei para estar fazendo isso aqui. E como não era a intenção minha fazer essa coberta para cá, eu resolvi fazer depois, porque começou a entrar água lá dentro. Quando eu planejei de construir o galinheiro, eu não me toquei que o terreno aqui era inclinado e a água ia escorrer e empoçar dentro do galinheiro, né? Aí eu tive que fazer essa puxadinha para cá. Aí se sobrar a tela, daqui eu comprei, que eu também vou botar ali na beira da estrada. Aí eu vou passar a tela aqui também, ó, rodeando aqui por essas estacas. Vou passar a tela aqui em tudo isso. E vou fechar aqui, ó. Porque aí o que acontece? No inverno, como é muita chuva, posso até deixar as galinhas soltas aqui dentro. Fecho aqui a porta. Posso deixar também o pasto crescer. Que eu vou ver se eu planto também umas moitinhas de capim por aqui. E quando eu quiser prender elas aqui, eu prendo. Quando eu quiser deixar solta, eu deixo solta. É melhor, né? E aqui, como aqui vai ser uma baia gigantesca aqui, ó. Aí aqui eu posso deixar fechado também, deixar uma baia aqui bem espaçosa para tá tendo mais opção de lugar para criar as aves, né? Sempre a gente precisa de um lugar, uma galinha de pinto, um franguinho que adoece, as galinhas poedeiras, eu posso estar botando aqui, vai ficar muito bom. Aí também depois, quando eu finalizar aqui todo o galinheiro que eu tiver já com os pavôs aqui tudinho, aí eu vou começar também nos acabamentos, que vai ser os ninhos, que eu vou fazer os ninhos ali suspensos nas paredes, mas aí é tudo futuramente, pessoal. Vou fazer uns bebedouros também, eu ia comprar uns bebedouros automáticos, mas eu vou fazer o meu próprio bebedouro, né? Vou fazer também os comedouros para estar botando em cada baia. Vai ter bastante conteúdo aqui sobre criação de galinha ainda nesses vídeos, né, que vem por aí. E também sobre a criação de peixe. Estamos construindo lá também, ó. Já está bem adiantado lá. Esses dias a gente vai começar lá também a construção dos tanques, né? Fazia tempo que a gente não construía por aqui. A última construção que a gente fez foi a garagem. E agora a gente voltou com tudo, né? E tá aqui, pessoal, a tela. Isso é um rolo de tela novinho que eu comprei. Demorou um pouco para chegar, porque aqui no interior às vezes é difícil para a gente estar comprando as coisas pela internet, por conta que é difícil entregar. Aí eu botei o endereço lá da minha tia Maria e acabou entregando lá, pessoal. Às vezes não entrega não, aí volta o produto e a gente pega o reembolso. Mas dessa vez chegou. Tem 1,5 metro de altura, um rolo de 50 metros. Aí esses dias também a gente já vai estar botando lá, para finalizar logo esse galinheiro, né? Não vejo a hora de finalizar. E é isso, pessoal. Vou finalizando esse vídeo por aqui. Não terminamos ainda aqui o galinheiro. Ainda falta a coberta, mas em outro vídeo eu vou estar mostrando a vocês. Finalizando aqui a coberta. E também dividindo as baias lá com a tela, já que a tela chegou. E vou mostrando tudo a vocês pouco a pouco aqui no canal, né? Espero que tenham gostado do vídeo. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!